Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, não tá dando. Sensação térmica em Campos está de 60 graus, sem condições. Vou fazer uma aberturinha de caixa dupla, dois pedidos em um do Boticário, tá? Inicialização aí do cadastro da blogueirinha Kátia. Coisa rápida, ó, uma caixinha. Deixa eu pegar a outra aqui. Ih, essa aqui tá pesada. Ai, pera aí, essa aqui tá leve. Essa aqui tá pesada. Então a pesada eu vou deixar por último. Gente, como é que tá aí na cidade de vocês o calor? Não tá dando. Estão bebendo bastante água, passando protetor. Não dá pra botar roupa não, camisa não, gente. Pelo amor de Deus, tô tentando o máximo possível subir isso aí pra vocês não verem as bainhas. Ó, nessa caixa vieram uma, duas, três sacolas do Boticário. Veio um caderno. Esse caderno da UI Paris. Veio um caderno. Veio a lata demonstradora, que eu amo essa lata. E se a gente parar pra pensar, ela é carinha, tá, gente? Ela não é barata. Essa lata aqui, se a gente for comprar por fora, ela custa R$ 120, tá? Então é bom você ter essa latinha aqui pra mostrar aos seus clientes. Porque tem cliente que gosta de borrifar na pele, não gosta daquela amostrinha que você passa, tanana, tanana. Um Scarpan 245. Algumas amostras das principais fragrâncias, a Madeleine, Riviera in Blue, a Iconic 001, La Villette, Hotel de Ville 193. Paradise Rouge, que eu tô doido pra comprar, que eu amei a fragrância do hidratante. Le Experience 706. L'Amoureux também, que eu amo, gente, 142. Scarpin 245. Jardim de Grasse. E mais o Madeleine 862. Que bom que vieram dois Madeleine, pra mim é ótimo. Aí aqui no fundo, mais uma bolsa preta da UI Paris. Essa Eco Bag é maravilhosa para levar coisas no mercado, para você ir agir coisa no centro. Ó, muito bom. Esse foi o kit início do UI Paris. Para mim foi vantagem porque valeu a pena esse kit início do UI Paris. Depois eu explico por quê. Agora vamos de kit início do Boticário. O que que tá vindo no final de 2023? Eu já vou logo adiantando que deu falta de item, tá, gente? Então, não adianta que deu falta de item. Vamos lá. Mais uma bolsetinha. Gente, eu gostava do modelo anterior. Essa aqui eu achei muito furrequinha. A que eu tenho ali, a de vinil, maravilhosa. Essa aqui eu achei muito fina. Demonstrador. Isso aqui, gente, é uma coisa que pra mim, eu acho vantagem pedir, porque vem muito demonstrador e cliente gosta desses mimos. Cliente gosta de demonstrador, gosta de amostrinha. Então, meu amor, pra mim é só vantagem. Ó, mais um. Vieram dois demonstradores. Que demonstrador de quê? De batom, será? Será que veio de batom? Ai, blogueirinha Kátia, vem mais um de batom. Aí, ó, esses batons são ótimos, gente. Então, pra blogueirinha Kátia, só vantagem. Segura. Ai, gente, veio o cor 120, ó. O rosa queimado. Veio. Gente, é, vamos lá. É, veio a cor 120 do Intense, ó. Maravilhoso. Eu acho que veio com algum defeito. Veio só um. Tem mais um batom aqui. Que eu vou olhar qual que. Ai, sabonete do Ipari, gente.
Gente, olha o cheiro disso! Nossa senhora, olha que chique, gente, o sabonete do Rio Paris. O cheiro, lembra muito os... Não, 90 gramas, não é pelo peso, não é pelo tamanho, não. É. Gente, parece perfume de tão intenso que é, gente. Validade longa. Esse aqui é W... É, não vem não, só vem algumas unidades. Gente, lindo. Maravilhoso, amei o sabonete. Olha o cheiro disso, gente. O perfume, se você exagerar, vai sobrecarregar. Mas o sabonete, dependendo, você nem passar hidratante de perfume. Gente, que cheiro é esse? Olha aqui, blogueira, cara. Esqueceu, ó. Sente o cheiro disso. Veio um hidratante de ameixa, como sempre vem. Se eu não me engano, veio faltando foi o conjunto de bases de novo, né? Desde que eu peço, nunca vem base. Aliás, veio base da Intense lá atrás nos primeiros pedidos meu. Depois disso, nunca mais veio. Então, nuvem. Um Malbec tradicional. Bloco de notas olfativas. De notas olfativas. Fitas olfativas. Bloco de pedidos. Já tem mais de 300. Catálogo de inicialização. Catálogo da Louis Paris. Catálogo Eu Amo Make. Catálogo com lançamento do Flor Rata, romance de verão, que tá uma delícia o cheiro. E aqui embaixo vieram mais sacolas. Uma, duas, três sacolas. Ó. Essas foram as duas aberturinhas de... Ah, o batom que veio, gente, da Intense. Intense Pop. Eu acho que é diferente. Cor magenta. Ó. Diferente. Esse aqui não tem formato de absorvente interno. Ai, que lindo! Olha a blogueirinha Kátia. Bonito, né? Não? Tá bom, vou te dar. Mesmo não merecer. Merece? Sentiu o cheiro do sabonete, não? Ele é macho. Deixa eu ver. Cremoso. Se não quiser, eu boto pra vender. Gente, foi isso. A segunda abertura de caixa do Boticário recente. Com duas aberturas de caixa de dois pedidos diferentes de kit início, tá, gente? É isso é o que vem na minha cidade. Não sei na cidade de vocês, tá? Peço humildemente se inscrever no canal. Não reparem a falta de traje, porque, de camisa, porque tá muito calor. Minha pressão tá oscilando muito, então eu preciso fazer tudo pra refrescar. Infelizmente, ainda não tenho condição de ter ar-condicionado, nem tá na praia, nem tá na piscina. Tem que trabalhar muito. Grande abraço para vocês, compartilhem a experiência de vocês conosco, gostamos muito de ouvir, de aprender, de ouvir a história de vocês, a forma que vocês trabalham. Aqui é uma troca de experiências, tá, gente? Ó, um grande beijo meu e da blogueirinha Kátia. Beijo, pessoal! Vencemos mais um dia, então é um dia após o outro. Grande beijo a todos vocês, gente. Ó, grande abraço.